哎呀，古根金巴呀，哎呀，金钟嘎哇巴乌嘎，乌呀嘎金嘎，哇嘎哇嘎哇金，嘿呀巴哇，嘿呀喂呀噗啊，哈啾喂，哈个哇嘎噗啊，嘿喂噗喂，巴过去，哦嘎哦嘎，嘿嘎噗哇，阿妈嘎。喂家吧呜啊家吧喂啊哇呀金嘎波啊马嘎哇巴波尼。Povos do Brasil, é chegada a hora da quarta capital. Cueca ué a puca. Trilhemos o caminho para a nova capital da república. Tivemos Salvador, a primeira capital arcaica. Aqui nasceu o mito da civilização atlântica e do mar útero. Tivemos o Rio de Janeiro. Com a chegada da corte, da bossa nova e da pintura neoconcreta, criou-se a noção de bom gosto para todo o Brasil. O bom gosto versus a engenharia do futuro, a melodia versus o ruído, a sala de estar versus a floresta. O pensamento de elite se configurou no litoral. Tivemos Brasília. Um salto em direção ao interior, à autoestima e ao reconhecimento do que há de tabaréu na cultura nacional. Quando o poder se transfere do mar para o sertão, temos a vingança dos sertões em relação ao litoral. É chegada a hora da próxima capital do Brasil, na Amazônia ou Miami. Lá está o inconsciente coletivo estratégico do povo brasileiro. As sociedades contra o Estado, ou o Estado tomando uísque com água de coco. Ao contrário do que pensavam umas vanguardas latino-americanas do Sul, nosso Norte é o Norte mesmo. A questão brasileira imediata será como inverter o jogo e saber o mecanismo da inversão do jogo. O complexo civilizatório revisto e o fim do complexo de épico.